abraçados, foram baixando, foram secando, e escoando de sobre a terra. A arca ficou. Ó, vamos fazer o seguinte, ó. Lisa, oi, socorro aqui. Hã? O cabelo não é de prender, não. Me ajuda o cabelo, Lisa. Você prendeu o cabelo? Pronto. Por nada. Ó, vamos fazer o seguinte.
girafa e o jacaré. Aí só estou. Yeah.
preparei uma surpresa para vocês. Uma criança de 3 aninhos vai contar para vocês. Como nós falamos do que mesmo foi da Arca de Noé. Ele vai cantar uma música para vocês, chama Meu Barquinho. Frederico vai cantar agora para vocês. Quem souber a música pode cantar também. Bom dia, crianças.
agradecer ao meu bom Deus, porque Ele que nos deu condições, Ele que nos deu força, graça, para realizarmos esse trabalho aqui com vocês, que foi feito com